lá, viu? Tem um café pra nós aí, não? Não acha um café pra nós aí, não? Tá longe. Bora. Aham. Vou vir lá. Valeu. Cadê a ponta? Ah, sei. Aí, para. Deixa eu parar. É, galera, o negócio é sofrimento mesmo, vocês estão vendo aí, né? Hoje, tudo deu errado. Nem tudo indo, né? Tá? O dia não acabou ainda. Estourou o mangote, aí já consertou. Estamos parados um tempo. Aí você viu lá a cavada como é que é, né? Meia complicada. Aí, o pneu furou, tá vazio, né? Não tá dando pra encher com a concha, tá dando pra encher um reto. Agora nós vamos ver o que faz aqui. Ah, e tem outra ainda. O óleo tá piscando, a luz do óleo lá, o marcador, tá ficando a reserva. Então não pode acabar o óleo antes de acabar de carregar o caminhão. Ê, retinho! Dando trabalho. Ambujão. E vamos nessa, galera. Deu pra colocar 55 libras ainda. Dá pra ajudar. Brasil perigoso, dentro da curva. Barulheiro aqui, ó. Pedal de freio. Brabo. É isso aí, galera. Chove. O rapaz de preto, vocês viram no vídeo lá? É o Bujão, o nome dele é Edvaldo, eu chamei de Bujão, olha lá eu, ó. Olha eu lá, ó. Galera. Vou nessa, vou terminar de carregar aquele caminhão lá. Chegar lá eu vou achar um cadinho pra vocês. Tá bravo o negócio, vou jogar a quarta aqui. Soltar esse trem aqui. Aí galera, isso aí, estamos indo retinho por enquanto. Vamos ver o que aparece pra nós. Tá pra aparecer um negócio bom na nossa mão aí. Velho, mas bom. Diferente, não é padrão não. Vamos ver o que é que acontece. Vamos ver o que é que Deus reserva pra nós aí. Valeu, galera, deixa eu ir ali. Olha o freio.
aqui. E aí, galera jovem, cheguei do serviço, não cheguei do serviço ainda, estou ainda no serviço. Mas cheguei aqui na garagem agora, aí estou vendo aqui, estou mexendo aqui na patroa aqui. Foi aquela peça que quebrou a ponta do eixo, tá vendo? Só o caco lá dentro, como é que tá? Morreu tudo ali, né? Isso aqui é o negócio do freio, os discos de freio aí, pedaço do ponto do eixo. Aqui, ó, o meu detonou tudo, né? Tá até meio oval, vocês podem ver ali, ó. Assim, ó, desse jeito aí, ó, pegou lá, né, que soltou a ponta do eixo, quebrou a coroa, foi e ficou enrolando lá, roçando a coroa, isso aqui, ó, né, ó. É isso aí, galera. Aí Inácio me ligou pedindo a chave da patrol, a chave dela, gente. Vou até falar pra ele, vou mandar um áudio pra ele depois e falar, ó, a chave dela, eu não sei onde está. Eu sei que essa aqui eu comprei, quando eu peguei essa máquina, eu peguei ela sem chave. Aqui é assim no feitura, o pessoal consome com as coisas, né? Aí eu botei, eu vou deixar essa chave aqui, depois ele acha que é mãe. Aí, ó, tá aí dentro, guardada. Ele acha ela amanhã. Estou mexendo, tá bom. Só não sei se vai ser eu que vou voltar para trabalhar nela, né? Sei lá, vamos ver como é que vai ficar. Vou até levar meu boné embora. Não vou ficar sem boné. O boné tá guardado aí desde o ano passado, gente. Tem 9 meses que essa patroa tá parada. Desde agosto do ano passado. Vai fazer 9 meses, né? Mas é isso aí. Atualização para vocês. A situação dela tá desse jeito ainda. Parada. Arrancaram as rodas dela ali. Né? Lá de lá, como vocês podem ver ali. Só tem uma, outra arrancada também. Aqui só tem um furado ainda. É desse jeito. Bora pra casa que daqui a pouco eu tenho que estar lá em Cachoeira no curso que eu tô fazendo aí. Falou, galera? Esse é mais um videozinho pra vocês verem do meu dia a dia. Isso foi só o que deu pra mostrar. Fora o que eu não mostrei. Falou? Um abraço, galera. Fique com Deus e até o próximo vídeo.